Bem-vindo mais uma vez ao canal Fatos Desconhecidos. Eu sou o Ivan Lima e é sempre um prazer te receber por aqui. É muito comum vermos nos filmes de Hollywood assassinos mortais que surgem da escuridão usando um silenciador na arma. Eles executam suas vítimas sem fazer qualquer barulho que chame a atenção. Claro, ao menos de acordo com os filmes, o silenciador evita que a arma emita um som alto, passando despercebido mesmo que o tiro seja dado em meio a muitas pessoas. Mas será que na realidade as coisas funcionam assim? Um silenciador é tão eficiente quanto nos filmes? Como os silenciadores abafam o som de um disparo? Eu vou contar para você um pouco da história sobre como esse equipamento surgiu. E a verdade sobre como os silenciadores, ou melhor, como os supressores de armas funcionam. A Maxim Silence Company foi a primeira empresa a fabricar silenciadores de armas para uso comercial. A empresa foi fundada em 1908 como Maxim Silence Firearms Company por Hiram Percy Maxim, nos Estados Unidos. Maxim era um engenheiro e inventor. Depois de se formar no Instituto de Tecnologia de Massachusetts em 1886, ele trabalhou para várias empresas como engenheiro mecânico e elétrico, principalmente com motores de automóveis. Ele inventou o silenciador para armas, patenteado em 1908. Depois criou o silenciador para motores a gasolina, patenteado em 1909. E qual era a intenção de Maxim? Criar um equipamento que permite matar pessoas em silêncio? Na verdade, ele era um caçador que queria uma maneira de atirar de sua casa sem atrapalhar seus vizinhos. Mas que cômodo ele, hein? Com isso, de fato, seu produto foi um verdadeiro sucesso. Durante a Primeira Guerra Mundial, a Maxim Silence Company produziu silenciadores para os franco-atiradores e atiradores de elite das Forças Armadas dos Estados Unidos. O silenciador foi legalizado nos Estados Unidos até o ano de 1934, quando surgiu uma lei que proibia o equipamento para propriedade privada. Durante a Segunda Guerra Mundial, a empresa produziu silenciadores de exaustão de motores para tanques, submarinos e outros tipos de veículos de transporte. Ao mesmo tempo, os comandos britânicos reconheceram a necessidade de uma arma silenciosa para uso em ataques secretos a posições inimigas. Inicialmente, a tática era simplesmente matar os sentinelas alemães para impedi-los de alertar seus companheiros, mas, no entanto, após algumas experiências desastrosas, ficou claro que a melhor estratégia era matá-los o mais silenciosamente possível. Facas de combate eram frequentemente usadas, mas exigiam que o soldado chegasse perto fisicamente do oponente, e nem sempre eram necessariamente silenciosas. Portanto, decidiram que o ideal era usar uma arma suprimida, de preferência uma metralhadora. Porém, submetralhadoras e pistolas eram as armas mais fáceis de suprimir, já que balas de calibre de pistola produzem menor velocidade inicial e menos decibéis por tiro. A invenção de Hiram Maxim ficou famosa em todo o mundo. O silenciador se popularizou assustadoramente rápido e, no decorrer do tempo, passou a ser muito usado nos filmes de Hollywood. O problema é que há um grande equívoco dos filmes ao apresentarem armas que não fazem nenhum ou quase nenhum barulho ao fazer um disparo. A primeira coisa que você tem que entender é que silenciador, apesar de ser o termo mais popular, não é o nome correto do equipamento. Muita gente acha que um silenciador é usado para reduzir o som, enquanto um supressor é mais utilizado para eliminar o flash que sai do cano da arma. Mas a verdade é que nada silencia completamente uma arma. Então, tecnicamente, silenciador é um termo incorreto, apesar de ser usado pela maioria das pessoas. Para ser mais claro, ambas as palavras fazem referência ao mesmo equipamento, o que significa que os termos silenciador e supressor se referem exatamente a mesma coisa. O fato é que quando Maxim inventou o supressor, ele se referiu a ele como o
Maxim Silence em seus materiais de patente e marketing. Por conta disso, desde então, o nome silenciador ficou mais popular. Como um exemplo de quão alto um tiro pode ser, um rifle calibre 22 com munição de velocidade padrão cria um som de 140 decibéis. Isso é alto o suficiente para causar danos permanentes à audição e dor física. Existem armas de fogo ainda mais poderosas e que, consequentemente, produzem sons mais altos. O som é medido em decibéis ou em uma escala logarítmica. Não entendeu nada, não é? Bom, vamos lá. Deixa eu tentar ser mais claro em minha explicação. Sons 10 vezes mais altos que o silêncio total são 10 decibéis. E sons 100 vezes mais altos que o silêncio são 20 decibéis. Em relação ao funcionamento das armas, o estrondo que escutamos vem dos gases gerados pela explosão da munição. À medida que saem do barril, esses gases se expandem e esfriam de repente, produzindo o som característico de uma explosão curta e aguda. Para entender melhor, vamos fazer uma analogia com as garrafas de champanhe. Quando os pilotos da Fórmula 1 sacodem a garrafa e estouram o champanhe em cima do pódio, a tampa é expelida de um ambiente repentinamente aquecido, no caso, a garrafa, exatamente como o disparo da bala de uma arma, processo que resultará em um som. Quando você estoura champanhe, a tampa faz o barulho quando sai da garrafa, não é? Então, a alta pressão com que o gás do champanhe é liberado faz com que ouçamos as ondas sonoras amplificadas. Ao ser fabricada, a bebida é engarrafada sob pressão e a tampa sai da garrafa porque o ar dentro delas aquece e se expande. Acontece mais ou menos a mesma coisa com a arma de fogo. A diferença é que a explosão que libera a bala ocorre quando a pólvora instalada por trás da munição é inflamada. Ela queima e libera gases de forma violenta e rápida, assim como o barulho que ouvimos no estourar de uma garrafa é resultado da pressão do gás sobre a tampa. O barulho que ouvimos da arma é a expulsão repentina do gás originado pela pólvora. Sabe qual é o papel do silenciador? Ou melhor, do supressor? Evitar que esse gás saia de uma vez só e faça aquele terrível barulho. O supressor amortece o gás que sai do cano após cada disparo. O equipamento inclui anéis ou defletores projetados para desacelerar os gases. À medida que o gás é desacelerado e disperso, ele também é resfriado e assim cria um som mais silencioso. Mas não confunda mais silencioso com totalmente silencioso. Dependendo da arma, os decibéis ainda são altos o suficiente para que a exposição prolongada ao som possa prejudicar a audição humana. A maioria das balas de fuzil e revólver se move mais rápido do que a velocidade do som. Por isso, sempre criará um bem alto ao quebrar a barreira do som. Balas mais lentas são menos eficazes e funcionam em distâncias mais curtas, assim como a munição, que quanto mais silenciosa, também será mais fraca. De forma resumida, os silenciadores reduzem a velocidade, volume e temperatura dos gases da explosão, graças a uma série de estruturas que parecem favos de mel, feitos de metal e que fazem o fluxo de gás ser irregular, interrompido por alguns desvios dentro do supressor. Como a temperatura do gás é reduzida, o barulho é um pouco mais baixo. É importante lembrar que quanto menor a temperatura do gás ao chegar à culatra, menor será o som emitido pelo disparo. Para você ter uma noção da diferença do som, separamos um vídeo que mostra a mesma arma sendo disparada com e sem o supressor. Reparem. Mas qual seria a utilidade dos supressores? Claro que existem pessoas que podem usar o supressor para cometer crimes. Mas
Pense nesse equipamento como um dispositivo de redução de poluição sonora. Vamos fazer uma comparação com os carros. Maxim, a pessoa que criou o supressor, usou exatamente a mesma tecnologia para criar o primeiro silenciador automotivo eficaz. Sua empresa, inclusive, atualmente ainda está no mercado, criando tecnologia para reduzir a poluição sonora. Nos Estados Unidos, por exemplo, onde muitos estados facilitam o porte de armas e onde a caça é uma prática muito comum, os supressores são o único dispositivo comprovado para reduzir o som dos tiros. Aqui no Brasil, o decreto número 3.665, do ano de 2000, classifica os silenciadores como dispositivos de uso restrito, sendo sua compra vedada até mesmo por colecionadores. Já nos Estados Unidos, o uso do equipamento é liberado em muitos estados. Agora que você sabe exatamente como funciona um supressor, espero que você nunca use ou nunca precise usar um silenciador. Nos vemos no próximo vídeo da Fatos Desconhecidos. Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!